Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? 10 horas agora, rinite continua atacada, mas estou indo estrear meu biquininho novo que eu comprei ontem e comprei a cadeira, no final das contas, que só vou usar lá na parte da tarde porque ela é pesadinha. No Brasil a gente encontra aquelas cadeirinhas de alumínio que são levinhas, então se eu quiser andar para outra praia, daria para carregar, mas aqui, como eu quero caminhar um pouco agora, eu estou levando só minha canga, no final das contas, e para deitar na areia, se caso eu quiser. Tá bem quente hoje, apesar de estar ainda um pouquinho de vento, mas está bem agradável hoje, acho que vai dar então para tomar um solzinho, porque ontem eu acabei deitando na areia lá, sentando na cadeirinha que eu levei, mas não aguentei ficar nem 40 minutos, gente. Um sol muito quente e também aqui a areia é muito longe da praia, cansei de chegar lá com aquela cadeira. Eu não sei, eu acho que hoje eu prefiro mais conforto, sabe? A gente vai mudando, né? Então praia eu gosto mais para caminhada mesmo e também para ver, né, para passear, tudo. Agora para sol mesmo, acho que eu tô preferindo uma piscina, viu, gente? Para ficar deitadinha lá com mais conforto, mais limpinho. Eu tô sem o óculos de sol porque eu tô toda marcada. Tô com marca de biquíni, tô com marca de camiseta, tô com marca de shorts, tá? Então eu tô tricolor aqui de tanta marca que eu tenho aqui. Então, eu vim sem o óculos e sem o boné para ver se eu dou uma igualada, pelo menos aqui, tiro esse monte de marca que eu tô, sabe? Para ver se eu tiro essas marcas que eu tô. Então agora eu vou dar uma caminhada aqui, vim só com essa, com esses shorts aqui meu, no final das contas, porque eu falei, eu vou caminhar, então vou descer ali na areia. Tá bem tranquila a praia e depois eu vejo, eu trouxe a canga também. Se eu quiser tomar um solzinho nas costas, eu deito ali depois também. Então bora lá curtir mais. Hoje, na verdade, é meu segundo dia de praia. Já tomei meu antialérgico de manhã, porque tava bem congestionada aqui, o rinite, espirrei a noite inteira. Mas vamos embora assim mesmo, né? Não vou deixar de curtir por causa de rinite. E eu vou ver se eu deixo aqui. E eu vou mostrar para vocês que ela é um pouquinho longe da onde a gente fica, sabe? E essa parte aqui que a gente passa, olha, para chegar lá, é uma praia meio cheia de cascalho, então dói um pouquinho o pé. A praia lá para frente, ela é mais gostosa, é um pouquinho mais curta e é melhor pra gente caminhar, mas é um pouquinho longe, eu vou ficar aqui mesmo perto de casa, vou caminhando por aqui mesmo, vou mostrar para vocês. Então bora lá fazer nosso primeiro vlog aqui na praia de Nazaré. Eu trouxe meu celular velhinho porque eu tô com bronzeador e vai sujar meu celular novo, não quero sujar ele. Então eu vim com o meu velhinho mesmo. Vou tirar meu chinelo aqui, apesar de... Só um pouquinho, gente. Tirei um pouco meu chinelo, apesar de ser uma praia assim meio com cascalhos aqui, cascalhinhos, eu fica mais confortável porque o chinelo ele acaba jogando areia na perna da gente, né? A gente vai ficando velha, vai ficando cheia de coisa, né? Quando era jovem não tava nem aí se tava com areia, se chegava cheia de areia em casa, se tinha que agora, ai, tudo uma enjoeira aqui, pelo amor de Deus, viu? Por mim, acho que eu queria um carrinho que me levasse até lá e me tirasse da praia sem eu jogar areia na minha perna, né? Aquela praia lá, ó, na frente, é mais curtinha, que é lá perto do comércio que eu fui procurar a cadeirinha. No final das contas, eu comprei a cadeira e acabei me arrependendo, viu, gente? Foi 10 euros aí que eu vou usar umas 3 vezes só e vai ficar aqui a cadeira, né? Porque ela é pesada para caminhar toda essa parte aqui, ó, para trazer de lá para cá. Ui, não tô podendo não, eu tô pela lei do mínimo esforço, viu? Quero só coisa que me traga prazer. Esse negócio de sofrimento aí, minha cota de sofrimento na vida já paguei. Chega agora. Bom, eu vou tirar essa roupa aqui, vou ficar só com o biquíni,
Porque aí eu já vou bronzeando, tá? Só um pouquinho. E eu vou caminhar um pouquinho aqui na beira da praia. E vou ver se eu estendo a minha canga ali mais para baixo. E dou uma deitada de costas. O ruim de caminhar assim na praia é que você quer caminhar de biquíni, mas tem que caminhar com essa sacola junto aqui. Ai, que saco isso! Queria caminhar, mas sem nada, cachorrinho solto ali. Ali tem mais cascalho ainda, gente do céu. Olha lá os bombeiros. Deixa eu descer pra lá no final das contas, ó. Vamos ver pra cá. Na verdade, acho que eu queria deitar aqui, mas aqui se eu quiser molhar o pé na água, vai ficar muito longe, né? Vou desligar e vou ligar mais ali onde eu deitar, tá? Deitei um pouquinho, gente, ó. Praia tá bem vazia. Deitei na minha canguinha aqui, que eu ia, na verdade, dar uma andada, mas me deu preguiça. Falei, vou deitar um pouquinho pra igualar um pouquinho as costas, que tá muito branca. Eu vou aproveitar que agora é cedo, né? Pra poder. Esse solzinho aqui é mais fraco, porque eu tô muito branquinha ainda. Apesar que eu passei filtro. Mas mesmo assim não é bom abusar do sol, porque senão acaba descascando, né? Fazendo bolhas. Meu olho tá bem lacrimejando ainda da rinite. Ah, isso é um saco, viu, gente? Olha, só quem tem que sabe que sofre, viu, com rinite. Bom, eu vou desligar agora, então vou curtir meu solzinho e depois a gente, se eu lembrar de mais alguma coisa para contar para vocês, eu ligo de novo, a gente conversa, tá? Deitei aqui, estou sendo comida viva por uns bichinhos aqui, olha. Não vai dar certo, viu? Ó, quanto. Tô deitada, tô sentindo umas picadas em mim aqui. Acho que eu tô num formigueiro, viu? Não é possível. É, acho que a minha vida de praiana é só para passear mesmo, esse negócio de ficar deitada aqui. Acho melhor eu acostumar já com meu branco escritório e ser feliz com ele mesmo, porque vou entrar um pouquinho na água, vou entrar lá, acho que vai ser a primeira e última vez, viu? Porque olha os cascalhos no chão, ó. Não tá dando certo essa praia pra mim, viu? Ela é bem geladinha, mas vamos pôr o pé na água pra. Geladinha, gente. Só que no final da tarde ela é gostosa de caminhar, sabe? Porque aí tá bem quente. E aí você não se importa de molhar o pé na água gelada. Agora, como já, agora de manhã tá frio, vai. Aí eu vou indo, daqui a pouco vem uma onda forte, molha até minha perna. Olha lá. Pronto, molhei meu pé, gente, ó. Ui. Pronto, pé molhado. Pronto, ó. Já cumpri aqui minha promessa de molhar o pé na água aqui. Eu vou sentar mais um pouquinho lá, ou melhor, vou ter que ficar de pé, né? Aqueles bichos me comendo. Só para dar mais um solzinho aqui e depois eu vou caminhar. Eu queria caminhar de biquíni, mas eu não queria caminhar levando aquelas coisas, sabe, gente? Mas onde eu vou deixar, né? Se eu deixar em casa, para vir da casa até aqui só de biquíni, acho chato. Apesar que ser pertinho, uma quadra só. Eu vou entrar no apartamento lá, tudo, né? Mas tá bom, né? Tá tudo bom. Ó, que dia lindo, ó. Queria deitar, mas esses bichinhos me picando aqui não vai prestar, né? Gente, não fiquei deitada. Eu vou dar uma caminhada. São 11 horas agora. Vou dar uma caminhada ali, mais pra frente.
E levando a sacolinha, né? Fazer o quê? Levar. Aí eu já vou caminhando aqui, já vou molhando um pouquinho mais o pé também aqui nessa água gostosa. Bom, eu já fui pra lá, naqueles locais lá, e hoje eu vou pra cá, ó. Vou ver aquela praia pra lá, se tem um pouquinho menos de cascalho, eu só deito lá. Se não, dou uma caminhadinha e depois volto pra casa, porque também já são 11 horas. Não vou ficar muito tempo aqui não, pra não ficar muito forte o sol, né? Bem que 11 horas é só das 10 ainda, né? Então, esse celular velho aqui, ele não tem estabilizador, então conforme eu ando, ele treme muito, sabe? E não fica bonita a imagem. Agora, aquele celularzinho novo, ele já tem um estabilizador de imagem. Ele tem um estabilizador de imagem e a imagem fica mais bonita, né? Mas eu não queria trazer ele agora porque eu tô com óleo no corpo, tudo. E ele tá novinho, tadinho. Deixa pra estragar ele mais pra frente, né? Que eu tô pagando. Ainda parcelei no Jumbo em 10 vezes, gente. Comprei um Galaxy A30 que tava novidade, né? Que tinha chegado aqui. E tava com preço bom. Aí comprei ele e coloquei um segurozinho nele também. Parcelei em 10 vezes. Paguei 400 euros o celular. Achei um bom preço, apesar que ele é uma segunda linha da Samsung. Mas é melhor do que esse que eu tô, né? Só que eu não consegui colocar o chip, não liberou meu chip ainda da Vivo nele, porque eu perdi o meu PIN e eu tenho medo de trocar e ficar sem o número do Brasil, sabe? Então eu vou colocar. E agora tá gostosa a água, gente. Olha, acho que é só o primeiro impacto, viu? Que a gente sente aí quando vai entrar nela a primeira vez. Agora tá bem gostosinha, se bem que só no pé, né? Agora, se for... Ai, gelado! Se for entrar, acho que não... Não dá certo, não. Tá gelado assim. Ui, Deus, bateu água na perna aqui. Pela... Ai, que pedrinha bonita. Parece um coração, gente. Olha que linda. Ai... Aqui, gente, é bom caminhar para fortalecer a perna, não precisa nem de academia, né? Porque a gente afunda a perna no o pé na areia, ó. É uma areia fofa. Aí você acaba forçando a perna, né, para andar. E aí você acaba fortalecendo a musculatura. Eu que não pratico atividade física nenhuma, seria bom morar na praia e caminhar sempre, viu? Agora eu não sei se essa minha rinite aqui é rinite da praia, porque você vê, já tacou a rinite logo que eu cheguei em Peniche. Eu tive uma crise, melhorei, cheguei aqui, tive outra crise. Aí teve um senhor que postou lá, até um inscrito postou que tô com alergia à praia. Tô achando que é mesmo, viu, gente? Alergia, não sei se é maresia, se é areia. Aí vem vindo quatro patas na minha direção ali. Eu amo animal, sabe, gente? Mas animal que eu não conheço, eu tenho um pouco de medo, porque eu já fui mordida várias vezes, sabe? Por animais que eram de amigos. E animais que eu digo cachorro, né? Porque outros animais eu nem tenho contato. Era um... Ah, sai! Criatura. Porque... Ah lá, eita, me assustei agora. Eles vêm correndo pra brincar, né? Mas eu já fui mordida umas quatro vezes de animal, de cachorro, de amigos. E... que falava que não fazia nada o cachorro, e o cachorro me mordeu. Tô cheia de marca de mordida de cachorro, apesar de eu amar. E o cachorro não tem culpa, né, gente? Porque ele é o instinto dele, né? Então, quando eu vejo assim cachorro solto, eu fico um pouco apreensiva, sabe? Eu sei que às vezes eles vêm para querer brincar, mas eu tenho um pouquinho de medo. Ai,
Olha lá, tem gente que é corajosa e entra um pouquinho mais na água. Mas eu não tenho tanta coragem, não. Ui, olha que delícia. Bom dia. Gente, se eu filmasse meu rosto agora, vocês não iam acreditar o que eu tô lacrimejando. Parece que eu tô chorando. Lágrimas, lágrimas escorrendo. Não sei não, se não melhorar até amanhã, eu vou ter que ir no médico. Mas eu não tava querendo parar de vir na praia, porque o sol, acho que vai até quarta-feira só a previsão de tempo bom, sabe? Então tô querendo aproveitar a praia agora, porque acho que quarta-feira esfria de novo. E aí não vai dar pra vir, né? Daí eu posso passear, entendeu? Porque... porque com frio não dá pra vir, né? Agora tá gostoso, não tá vento. Tá um ventinho, né? Mas não como tava quando eu cheguei. Ontem à tarde tava bem quente. Tava um calorão. E tanto é que eu não aguentei ficar muito tempo, né? Mas agora de manhã tá muito gostoso, viu? Ai. Mas é isso, gente. A gente tem que se aceitar, né? As nossas mazelas. E eu tô fazendo o vídeo assim mais espontâneo pra vocês, porque tem muita gente que idealiza a gente, né? Acha que porque é simpática, tudo não tem defeito. Não é assim, né, gente? Eu sou uma pessoa normal, tenho minhas ranzinzices, né? Tenho minhas falhas. Então eu tô mostrando o que eu sou mesmo, na verdade, porque... quem tiver que gostar de mim, vai gostar de mim assim mesmo. Ou também quem não tiver que gostar, que vá procurar outras pessoas, que o mundo tem mais de 7 bilhões de pessoas. Não precisa ficar preso num só, né? Eu sou uma pessoa muito livre, não me apego a ninguém. Aprendi isso na minha vida, né? Aprendi a viver e deixar viver. Sem ficar apegado e sem deixar que grudem em mim também. Eu odeio que grudem em mim, viu? Detesto que façam planos com a minha vida sem eu saber que estão fazendo. Eu gosto de eu fazer meus planos, eu fazer as minhas, o que eu gosto de fazer. Não gosto que ninguém me mande fazer nada. Por isso que eu não mando ninguém fazer nada também. Por isso que eu escolhi esse caminho meu aqui sem ter ninguém grudado em mim, porque aí eu posso ser o que eu sou. E ninguém me cobrar nada, eu detesto cobrança, sabe? Ui, não suporto que cobrem de mim. Eu acho que amizade e amor, você tem que simplesmente ama a pessoa ou não ama. Esse negócio de ficar querendo que a pessoa mude, que faça isso, faça aquilo, não presta isso. São relações tóxicas e eu não quero mais isso pra minha vida. Eu quero liberdade e felicidade. Ai, gente, caminhando... caminhando, caminhando, pus o pé na água mais vezes e acabei vindo quase que aqui naquela praia que eu falei, mas eu não vou até lá não, já são 11 e tantos. Eu vou voltar por onde eu vim, apesar do cachorrinho estar pra lá. Mas se eu voltar lá pela rua, vou ter que pôr shorts, eu não quero. Quero voltar e ainda pegar um pouquinho de sol aqui pela frente. É, pela frente. Sol aqui de biquíni. Então vamos voltar. Bom, gente, eu vou finalizar o vlog agora, então. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso primeiro dia na praia aqui, ó. Na água do mar aqui, bem gostoso. Se gostaram, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se não é inscrito ainda. E eu aguardo vocês em mais vlogs ainda aqui em Nazaré. Tchau!